Olá pessoal do 100% Motor, olha aqui um upgrade que foi feito no Chevette. Inicialmente esse veículo saía na GM a álcool com câmbio automático. Praticamente esse carro era indirigível, tinha que esperar esquentar pelo menos 20 minutos ou meia hora para poder pôr o carro em movimento. Ou ficar brigando com o afogador, puxa e empurra o afogador, para que o carro não perdesse a marcha lenta. O proprietário já está desgostoso desse carro, ficou praticamente quase um ano parado na garagem, que é praticamente... não tinha condição de usar esse veículo. Aí passamos para nós na oficina Autostyle para fazer um upgrade nele, colocar injeção eletrônica. Usamos módulo do Corsa, corpo de borboleta com cabo da linha GM, foi colocado 4 bicos injetor, um para cada cilindro, sensor de rotação, som da lambda e foi feita a calibração em tempo real. Esse veículo, após a modificação, ficou prazerosamente idêntico a um carro novo com a injeção eletrônica, estabilizado, marcha lenta, você sai com o carro, não morre. Além disso, esse carro também foi colocado nele direção hidráulica. A direção hidráulica dele foi colocada a bomba elétrica, que é da classe A, e a caixa de direção foi da BMW, foi montado um Frankenstein. Colocado a polia dentada na franja do Breberkin para pegar o ponto de rotação dele, conector diagnóstico para fazer diagnóstico e para fazer a própria regulagem, para deixar o carro na regulagem correta. Aí fizemos o teste. Esse veículo, que praticamente era indirigível, hoje ele roda no dia a dia tranquilamente. O consumo dele, que era alto, hoje está praticamente na média 8 por litro, mesmo sendo um carro automático. E vocês podem ver na imagem aí que a condução deles é prazerosa. É um carro que praticamente hoje o cara não vende ele por dinheiro nenhum, não é questão de preço. Sim, e gostar do carro e ter prazer em dirigir um carro com injeção eletrônica e câmbio automático, que é um diferencial muito grande, né? É isso aí, mais uma novidade para vocês aí.